portas serão fechadas. Volta só quando a estação Chácara Calabim estiver inaugurada. Aqui vemos o mapa. Estação inaugurada em agosto de 2017. Desembarque pelo lado esquerdo.
Esses trens foram comprados em 2013, só que iniciaram a operação só em 2017. As portas serão fechadas. Aqui vemos as portas de plataforma em construção ainda. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixem um like. Valeu!